E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Estamos de volta com as obras da linha 6 Uni Laranja do metrô, desta vez atualização da estação Santa Marina. A estação foi projetada com o método BIM e recebeu estudos de dimensionamento e simulação de fluxo de passageiros. A estação Santa Marina pertencerá à linha 6, laranja do metrô de São Paulo, e está localizada na confluência entre as avenidas Santa Marina e Comendador Martinelli, próximo à Avenida Hermano Marchetti e à Ponte da Freguesia do Ó, no bairro da Água Branca, situado no distrito da Barra Funda, zona oeste de São Paulo. Status: em construção 58,46%. O método construtivo adotado para a estação foi a vala ao céu aberto invertido, VCA. A prática do VCA invertido prevê primeiro a construção da laje superior e a escavação abaixo deste nível, minimizando o impacto da obra nas imediações. Além disso, a estação está localizada entre as avenidas Santa Marina, Comendador Martinelli e a Praça Doutor Pedro Corazza, e contará com 4 acessos, destacando-se a ligação entre a Universidade Unip e o corredor de ônibus Inajar Rio Branco Centro. Desde já dá um joinha, compartilhe e se inscreva no canal, e não esqueça de acionar o sininho. Isso significa que a estação estará bem localizada e terá fácil acesso para os usuários. A estação terá profundidade de 28 metros e atualmente está completamente escavada. Com mais da metade do empreendimento finalizado, torna-se mais visível a formação que a estação. O prédio técnico operacional será a estrutura que deverá alocar diversos equipamentos para apoio da estação, tais como sistemas de energia e hidráulicos. De acordo com as informações disponíveis, a estrutura do prédio técnico já está definida e os pavimentos estão estruturados. O modelo BIM da estação revela salas destinadas a transformadores e painéis de controle de energia. Portanto, a construção do prédio técnico operacional é uma parte essencial do desenvolvimento da estação Santa Marina, visando a adequada operação e funcionamento dos sistemas de suporte. Se você gostou do nosso trabalho e se puder colaborar com o canal, aí está o Pix do canal. Meu muito obrigado a todos. Pontos de interesse: Academia de Futebol Palmeiras, Paris Arena, Estádio Nicolau Alaisson, Centro de Treinamento São Paulo FC, Barra Funda, Posto Ipiranga, Locadora de Carros, Miss Experiência e TV Cultura, Protege, Habibs, Grupo Rogemac, Telenorte, Leroy Merlin e Universidade Paulista, Unip e Igreja Videira Lapa. VSE Sara de Souza. Ponto de acesso: Avenida Santa Marina 838. Status: em construção 25,62%. É isso aí, pessoal, fiquem com essas lindas imagens da região. Para mais obras e atualização, se inscreva no canal, e muito obrigado a todos. Desde já dá um joinha, compartilhe e se inscreva no canal, e não esqueça de acionar o sininho.